Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um episódio do AlaCast. Hoje eu vim falar sobre como os padrões de beleza agem nas mídias sociais. Eu tô com a convidada, porque eu fiz o um podcast sozinha. E eu tô com a convidada, é a Lavínia. Hi. Aí a gente vai falar sobre os padrões de beleza, como o padrão de beleza age na mídia social. As redes sociais, elas são usadas por diversos jovens. E alguns têm insegurança sobre a própria aparência. E eles acabam idealizando um padrão de beleza para eles mesmos. Tipo, ah, se a pessoa é muito magra, se a pessoa é muito Gorda. gorda. É, isso aí. É, pra ela. Isso é um padrão, sabe? Você vai criando diversos padrões da sua cabeça. Ou padrões mesmo que a internet idealiza. É, propaganda de corpo perfeito. É, que a própria mídia idealiza, né, Lala? Exatamente, não só sobre o corpo, como várias outras partes, né? É, Que temos cabelo. sobre, é, o rosto. E isso também gera algumas consequências, como a baixa autoestima, que é uma consequência muito, muito ruim. Porque a pessoa não se aceita do jeito que ela é. Ela se sente insegura com ela mesma, acaba criando insegurança sobre o. Uma distorção de imagem, né? É. Às vezes você também pode. Bullying. O bullying também é uma. O cyberbullying é uma. É uma coisa bem ruim também que as pessoas recebem. Tem um caso também que era de um menino. Ele era filho de alguma cantora, eu não lembro o nome. Mas ele se matou porque algumas pessoas ficaram especulando que ele era gay, só porque ele tinha postado um vídeo com um amigo. Isso não foi legal, porque ele não gostou da brincadeira. Ele não gostou. Aí ele acabou se sentindo tão mal com a pressão que a internet fez nele, que ele se matou. Porque não aguentou a pressão, que é o que a internet faz. E isso também pode causar distúrbios da pessoa com a autoimagem, com o corpo delas. Às vezes ela pode criar um distúrbio alimentar, parar de comer por causa da internet mesmo. Porque, sei lá, se a pessoa às vezes ela tem um físico mais gordinho, ela para de comer pra tentar se encaixar em algum padrão, sabe? E também um fator importante são as cirurgias estéticas. Que tem um alto custo também, e geralmente não tem reversão. Aí, se você faz, por exemplo, alguma cagada na sua cara, aí não vai ter Já é muito médico. reversão. Não dá pra você reverter isso. E o pior é que você vai continuar fazendo cirurgia, vai continuar, porque você vai querendo ver a necessidade de colocar mais coisa na sua cara que não precisa, tudo por causa dessa padronização que fazem na aparência das pessoas, e você acaba realmente deixando o seu rosto com um aspecto mais artificial. Fica muito ruim. É, e tem uma pesquisa feita por uma academia americana, que eu não sei o nome, que revelou que 55% de cirurgias de rinoplastias que foram feitas em 2017, foram feitas na intenção de sair bonito nas fotos. Ou seja, as pessoas acabam propagando isso, que ah, eu tenho que ter o um nariz pequeno para sair bonito na foto. Mas elas não se aceitam como realmente elas são. Porque que é uma coisa que tem que acontecer. Você tem a se aceitar do jeito que você é, sem criar um padrão idealizado na sua cabeça. Outra coisa também são os filtros do Instagram que algumas pessoas usam para se sentir bem, se sentir mais bonito, sabe? E algumas pessoas também buscam fazer cirurgias estéticas para ficar parecidas com os filtros do Instagram. E às vezes nem sempre os procedimentos estéticos chegam à expectativa das pessoas que fazem. O que não é uma coisa tão boa, É, né? os filtros do Instagram, sei lá, TikTok, nem sempre são pra fazer você se sentir assim. Você usa assim normalmente pra, sei lá, é coisa de dia a dia, mas. As pessoas também usam Photoshop, acabam mudando a própria aparência para se sentirem melhores e também entrarem no padrão de beleza, que também não era uma coisa muito legal. Pra não receber comentários negativos de terceiros.
E sobre essa de comentários negativos, principalmente na adolescência, que é a fase em que muita gente se sente mais vulnerável a esse tipo de comentário. Ela se preocupa muito com o que as pessoas vão achar da aparência dela. É nessas horas em que a pessoa fica pensando, ai, como será que tal pessoa vai me ver se eu estiver vestindo essa roupa? Se eu não for aceitável para ela. Só que ela tem que se aceitar acima de tudo. Não é para agradar os outros, sim agradar a si É mesma. uma questão de saúde física e mental também, né? Porque a saúde mental também importa bastante. Você Exatamente. fica se. Às vezes se diminuindo no espelho, quando você se olha no espelho. Ai, nossa, como eu tô feia hoje, como eu tô horrorosa, como eu tô magra, como eu tô gorda. Isso acaba se diminuindo e você fica com a autoestima baixa. E outra coisa que também acontece bastante é que muita gente tem um ídolo, né? Uma pessoa que gosta muito. Ah, eu amo aquela atriz. Ah, eu amo aquela modelo. E a pessoa acaba sabendo que essa pessoa, por ser muito bonita, ter, sei lá, os lábios mais carnudos ou mais finos, ela vai querer fazer esses procedimentos estéticos pra conseguir ficar igual a essa pessoa. Tipo o caso do Olly London, que tentou ficar parecido e gastou não sei quantos euros para tentar parecer com o menino lá do BTS. Mas esses são coisas artificiais, né? Outra coisa que interferiu também foi a pandemia, que deixou muitas pessoas em casa sem ter nada o que Sem fazer aí. manter contato com as outras pessoas ao redor. Sem ter uma vida social, vamos dizer Só ficava no celular. assim. Às vezes nessa que ela ficava olhando o celular, ficava vendo selfie de meninas ou pessoas bonitas no Instagram. E ficava, nossa, eu queria ser tanto assim, eu queria tanto ser assim. E fica assim, auto se criando um defeito, sabe? Falando, nossa. Fica só enxergando os defeitos que ela se vê no espelho. Sim, o que não é uma coisa muito satisfeita, sabe? Ser magra, ser gorda, ser feia, ser bonita, deveria ser um problema. E não é. Isso é só questão da sociedade, o que a sociedade abrange, os padrões da sociedade, Estereótipos, os né? estereótipos, isso. E isso tem que parar de acontecer. Criar um padrão que abrange todo mundo, não só o padrão de beleza que a sociedade, que o Instagram, que as mídias produzem. É isso. Tchau. Gostou? Compartilhe, inscreva-se e ative o sininho. Colégio Consolata.